Olá! Para quem não me conhece, sou Cíntia Peixoto, proprietária do ateliê CP Macramê. Sou designer de bolsas e acessórios, macramê design, professora de macramê, trabalho com macramê há mais de 30 anos. Inclusive, aprendi essa arte maravilhosa quando eu era criança ainda, eu aprendi com minha mãe. Além disso, eu tenho duas formações acadêmicas, pós-graduação, já trabalhei na área, mas o que me traz prazer e felicidade realmente para minha vida é o macramê. E eu tenho o privilégio de hoje poder trabalhar com o que tanto amo, que é essa arte maravilhosa. Então, atendendo a pedidos, eu resolvi fazer esse curso básico de macramê iniciante, onde eu vou ensinar de maneira prática e fácil, sem muita frescura e firula. Qualquer pessoa vai poder fazer e vai aprender o macramê. Nesse curso eu vou ensinar os principais nós básicos de macramê, vou ensinar a calcular os nós, né, para poder fazer os projetos. Vou mostrar para vocês todo o material que pode ser utilizado para fazer essa arte. E no final, a gente ainda vai fazer um painel com todos os nós ensinados aqui. Gente, e o melhor de tudo, vocês não podem perder essa oportunidade. Vai estar com preço acessível a todos. Não perca essa oportunidade. Se você quer realmente aprender o macramê de maneira fácil e prática, não pode perder essa oportunidade. Se inscreva aqui, o link vai estar aqui embaixo. E bora lá macramear!